Aí, ó, Ready. pera, dá o ready já? Óbvio. Não, tem que esperar carregar o negócio pra eu poder dar ready. Ready. Tá, Aumentar aqui um escolhe o pouquinho tua teu, eu vou voz. de Tetris. Só aumentar um pouco tua voz aqui. Tu vai de Tetris. Eu vou de Tetris, que tu Ah, pode tá, escolher sim. Tetris ou Puyo. Eu não lembro como é que é os controles do jogo, mano. Eu vou de Vamos Tetris, lá, hein. assim, só pra ficar logo com um instinto de raiva de perder. Peraí, Não, ah o tá. espaço desce logo? Eu não lembro. Eu tô Peraí, removendo, calma, então eu não lembro calma. também, eu não lembro, não lembro, Calma, não lembro, não lembro. calma, calma. Vamos só primeiro só aprender. É, o É o espaço. espaço, é o espaço. Puta merda, tudo nos miscliquezão foda. É que eu tô muito acostumado com 99. Nossa, eu fiz merda. Pera. Nossa, tá com um lagzão, mano, o jogo. Tá com lag? Tá com um lagzão o jogo, que porra é essa? Tá com um lagzão, vocês estão vendo? Oxe, sério mesmo? Pra ti não tá? Não. Bizarro, mano. Vamos lá. Oxe. Nossa, tá ruim, viu? Qual o botão que troca mesmo? Qual o botão que troca? Que troca? É shift, eu acho. É, o shift mesmo. Aia! Aia! Oxi. Pô, mas tá com lag, tá muito lento, não sei o que tá acontecendo. O que está acontecendo, meu amigo, meu partner? Oxi, mas tá difícil. Meu Deus Toma! do céu! Calma. Será que eu consigo arrumar meus erros? Será consegue mesmo? Será consegue? Droga, eu fiz. Eu fui falar, mano. Fui falar, era pra ter ficado Tá. quieto, mano. Era pra ter ficado quieto, mano. Eu tava muito bem quieto. Calma. Tava muito bem quieto. Calma, Já calma. deu. Calma, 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 calma. Calma. Oh, shit. Pera. Eu caguei. Cagou mesmo? Caguei, caguei muito. Ah, droga, só tem esse. Pera. Pera. Muita concentration mesmo. Aia! Vou limpar. Oxe, eu não sei onde é que eu ponho. Isso aqui mesmo. Ó, aqui, perfeito, perfeito. Já era, Perfeito. acabou pra mim, chat. Tá muito lagado, não sei por quê, mano. Não, acabou, me renda. Tá muito difícil jogar com esse lag. Uai! Vai mesmo, vai Nossa mesmo. senhora. Meu Deus. Meu Deus. Não. Não, droga. Isso aqui mesmo. Nossa, Relaxa. agora o meu travou. Não, o meu tá tipo lento, não. Ele não tá trocando as peças na hora. Eita, sério, tá sim. Sim. Nossa, pera. Ó, olha isso, mano. Olha o tempo que leva pra. Não vou nem falar nada. Não vou nem falar nada. Nossa, mas tá ruim, viu, aqui. Meu Deus. Nossa, eu ferrei tudo. Ferrei tudo. Eu ferrei tudo. Não. Não! Puta que pariu, mano. Esse lag vai se fuder, mano. Não dá, eu não Mano. tô jogando o jogo. Eu caí, não tem, eu não tô jogando o jogo. Ah, boa! Mano, primeira vez eu acho que eu ganho de tudo nisso aqui. Mas por que que Mano, tá? que Tenta raiva! fechar as coisas e ver se tem alguma coisa, sei lá, muito Não, pesada. não tem nada usando a internet, só a live. E Não, a mas live não é a é de internet. lobby. É o PC mesmo. Não, não, o meu jogo tá de boa. É lag, tipo. Olha isso! Tipo, o tempo que demora pra vir outra nota. Outra nota, outra peça. Será que é isso? Tipo, pra tudo, tipo, quando tu pega uma peça, demora pra vir outra ou ela vem na hora? Não, ela vem na hora. Não, pra mim não. Sério? Não, não, nem piada de coisa. Tá realmente lagado o jogo. Não sei por quê. Olha lá, ó. Olha o tempo que vem pra vir outra peça. Tá tipo com lag. Tem que jogar calminha. Nossa senhora. Jogando calmo. Devagar. Devagar. Mano, eu não sei que monstro que eu. Deus. Meu Deus. Foi errado já aqui, porque eu fiz muita merda. Perdi. Mano, não sei o que fazer quando vem essa, assim. Eu fui subindo demais, aí, tipo, querendo fazer o Tetris, aí não fiz logo. Mancada minha. Eu tô bolado com esse lag, mano. Tá muito ruim jogar. Imagino. Olha isso, mano. Eu ia cantar a música, mas as pessoas iam perceber que eu sei. Esse é o problema. Nossa, mas eu fiz uma merda aqui. Vou ver se eu conserto. Conserto mais ou menos, mas eu não posso dar clique aqui de novo no. Ai, meu Deus, mano. Mano. Opa. Toma. O cara mandou o Tetores. Nani. Mas tá difícil, mano. Eu fiz. É porque eu dei um misclick aqui que só. Vou fazer uma besteira. Não sei se talvez eu consiga consertar meu erro. Não vai vir peça pra mim mais. Mano, tá muito lag. Nossa! Mano, eu fiz um misclick agora. Nem tem como. Nem tem como mais, meu. Olha o que eu fiz ali, meu. Se olhar, tu vai sentir a pena. Tá? Nem como, eu acho. Ai, se eu conseguir Nice. sair dessa. Nice, boa. Ai, meu Deus. Meu Deus. Rapaz. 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 Meu Deus. Eu tô muito. Ai, meu Deus, mano. Tá muito lag. Que saco.
Por quê, mano? Não dá pra jogar aquele rápido assim com esse lag. Tipo, não dá. Imagino. Eu não sei por que tá tão lag assim. Meu Deus do céu, mano. Não vem um reto. Ai. Boa. Nossa. Caralho, o cara mandou. Eu saí, mano, não acredito. Esse aqui que é a satisfação de você fazer o Tetris pra salvar a tua vida. Não, meu, não precisava, meu. Não precisava, meu. Muito obrigado, meu. Não precisava, meu. Não precisava, meu. Não precisava, meu. Fui eu que... Eu que tô me enrolando sozinho. Mas eu tô bem melhor, não tô? Tá bem melhor, tá bem melhor. Aí tu falando baixinho assim. Tá bem melhor. Acredita aí, cara. Acredita. Acredita, sim. Tá sim. Tá bem melhor. Pô, mas esse lag, hein? Mas, rapaz... Eu não sei o que fazer quando vem S, mano. Eu sempre bugo. Acho que é o meu maior problema no Tetris, é o S. Concentra... Mano, tô muito concentrado. Ó. Tá vindo, chat. Tá vindo, chat. Veio. Boa. Vem 2S também. Mas vem 3S também. O jogo tá me escutando, não é possível. Ele sabe que eu odeio o S. Pior, né? Nossa, mas tem Nossa, hora... Nossa, Skrillex 8-bit, mano. eu quero ganhar muito um... Droga, eu fiz merda. Me escrito desgraçado. Meu Deus. Concentration. Tem umas horas que para o lag, tipo, meio segundo. Tô ligado. Nossa, no timing. No timing, mano. Nossa, mas eu caguei aqui do lado. Nem sei mais. Eu vacilei, chat. Eu vacilei. Será que eu vou conseguir recuperar? Vou sim! A renascença! Não. Meu Deus! A renascença! Não! Não, a renascença, não! A renascença! Não, mano, manda essa renascença de novo, não, pelo amor de Deus. Piedade. Uau! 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 Sai daqui! Uau! Ah, não mesmo! Nossa, que droga! Morri! Uau, boa! A renascença! O cara conseguiu, mano. Qual que é o nome mesmo dessa parada? Rápido. Rápido. É o Big Bang. Ai, meu Deus. Vai. Nossa, mas eu sempre apanho muito. Mano, esse Szinho é muito ruim. Puta, quebrei. Ah, tá. Bora. Meu Deus. Sim, me explique. Bora. Nossa, dei um miss, ó. Não, misclick, droga. Tava lindo, mano, o negócio. Meu Deus. Que isso? Alô, Ícaro? Alô? Caiu a partida. Sério? Sim. Não, tu tá aqui ainda, tu tá mandando. Não tô. Não tá? Sério? Não tô. Ué, deixa eu só ver quem... Deixa eu ver quem que apanhou aqui. Ah, eu que apanhei. Mas, ó, eu vou iniciar de novo, tá? Eita, agora bugou. Alô? Alô, tô aqui. Ah, tá. Eita, como é que eu saio? Bugou a minha tela. Tô esperando aqui. Eu acho que eu vou ter que fechar o jogo, que tá, tipo, como se tivesse parado, assim, no tempo, tá ligado? Tá. Fecha e abre de novo. Vai, meu, dá ready. Tô pronto, agora vamos lá, vou aumentar. Bora, vou confiar na soundtrack, hein? Agora vai. Agora eu tô... No Big Bang de... Nossa, deve ser mó complicado. É quem faz mais rápido e erra menos. Vamos lá, hein? Tu tinha ganhado naquela. Nossa senhora, meu. Se acalma, homem. Nossa, esse aqui é complicado. Vai. Concentra, meu. Concentradíssimo. Meu Deus. Ai, meu Deus, quase. Esse aqui eu vou dar miss. Merda. Tem que fazer o T-spin ali, mano. Ai, meu Deus. Ah, calma aí. Pera, travou o meu? Não. Ah, tá. Agora foi. Nossa, Ícaro tomou, mano. Eu tomei? Eu não fiz, eu não errei nada. Mas eu fui mais rápido. Ué, mas aqui eu tinha acabado primeiro que tu. Desgraçado. Não, droga. Miss click, desgraçado. Eu dei também. Droga. Dei 3 miss. Não! Ah, agora que eu tô nessa. Agora tu me mata nessa. Ai, meu Deus. Eu quero uma mais... Levei. Entendeu? Levei. Eu gosto dessa... Nossa. Nossa. Eu quero uma mais animada. Obliterou. Where are you now? 8-bit? Sério? Não. Chat, não. Não é só porque é 8-bit, quer dizer que é boa. Quero mais. Não, droga. Meu Deus. Não, eu dei misclick. Na última, não acredito. Boa. Tu viu, né? Eu levei, essa aqui eu perdi. GG pro meu irmão. Desgraçadão. Agora que eu vou pra essa. Ah, droga, perdi. Acabou. Vai tomar?
Será? Morri, com certeza. Não quero ir outra nessa. Invicto. Não tomei um dano. Nossa, mano, o cara obliterou. That's why you get for challenge the captain of the... Of Starship Tetra. É o que ele falou. É porque é desse jeito que, tipo, o dublador americano de anime fala.